Eita, gente amiga, seja bem-vindo. Obrigado meu pai por mais um dia. Gente, tô catando fava aqui hoje. Amanhã São João a gente vai fazer uma baiãozada de fava. Um pouco trepada aqui, gente, fica difícil acabar tirar, viu? Mas tem muita fava aqui, viu? Fava madura. Olha como tá a fava aqui, ó. Eu vou catar pra cozinhar. Já catei umas baixas secas que tinha aqui, ó. Aqui deu uns cachos de mamona também, que tava aqui secando. E tá aqui a fava aqui, ó. Eu vou mostrar a vocês a minha rotina de hoje. Esse dia 22, amanhã é o São João, 23, né? E a gente fazer as fogueiras, só que eu disse que nesse ano a fogueira não vai queimar, porque tá chovendo todo dia. Tá certo aí. Meu amigo João tá me chamando ali, tá trabalhando, eu vou dar, interagir com ele. Me acompanha, viu? Abraço a todos os inscritos do canal. Pois é, pessoal, vou dar uma interagida com meu amigo João Batista. Olha meu maracujá como tá aí, ó, carregado. Aqui é maracujá comum, ó. Maracujá do mato. Eu vou lá na casa do meu grande amigo João Batista, pessoal. Acompanha o vídeo aí. Sejam todos bem-vindos. Mais um dia de trabalho do Sertão Jatobá para vocês. Pois é, lá vai eu lá. Meu amigo João Batista me chamou. E o repórter vai aqui. E a gente tá trabalhando com machado ali, é um bicho perigoso, viu? Ó, João Batista tá aqui, fazendo aqui a lenha da fogueira. Eita, João! Tá jogando duro aí, né? É. Ó, ele tá trabalhando com machado aí. A rebagação por aqui, que é pra fazer a fogueira do São João. Eita, acaba disposto. Esse é sertanejo de origem, viu? Ó, o rolo de pau que já rolou aí, ó. Pra fazer a fogueira, é? Bom dia, pessoal. Aqui é pra fazer a fogueira aqui. Eu, um Batista. Ai, tá... Se Deus quiser eu completar 48 fogueiras. Rapaz, vocês aí que estão curtindo nosso canal aí, ó. Amanhã João Batista, dia 23, faz 48 anos. Deixa os parabéns pra ele aí no vídeo, viu? Nos comentários, viu? E tá ali a velha guerreira, a mãe dele, ó, lavando ali a roupa. E vou mostrar ele trabalhando aqui, ó. Eita, vai ser uma fogueira de porreta ali, viu? Eita, São João. Viva São João, viu? Amanhã que o Sertão Jatobá vai buscar dele na roça. No dia 23. Sim, pessoal, e à noite que o Sertão Jatobá vai estar lá em... Vai acompanhar a banda do Campeonato Vaqueiro. Amanhã. Pra Carnalbeira da Penha amanhã. Vou estar lá com as abumbas lá batendo um forrozinho para o pessoal dançar lá em Carnalbeira da Penha. E na volta a gente retorna, vai para Parnameirinho. Aguarda Parnameirinho, estamos chegando aí. Eu sou aquele de sua turma. Pô, até cedo mesmo. Carne é bom de machado, eu vou ficar longe desse danado porque esse bicho é perigoso, esse machado. Mas ele chorando tá com lá com medo. Esse porco de barro, o homem. Ó, gente, eu fico deixando com modo de os casacos não voar na gente, ó. Isso aqui é o trabalho do nordestino, trabalhar de machado, de chibanca, de foice. O pessoal perde o modo do vento aí, tá ventando bastante, viu, gente? Tá o céu também nublado aí, ó. Qualquer momento pode chover. Ficar só porque o pai se ele consegue, mas não é não. Aqui eu porque foi a coragem do meu pai. Que coropa. Chicorópolis era muito disposto, trabalhei muito marredo derrubando lenha aí nas catingas pra fazer calvão, né? Era bom no machado. Só se risco que ele pegasse, ele se enrolar. Tendo um machado, aqui banco. Isso aqui é pra queimar pra São João, gente. Esses pau que tá rolando, foi um pé de cajueiro que tinha aqui que morreu, ó.
A gente aproveita a lenha seca para o modo de fazer as fogueiras para São João, para São Pedro, para Santo Antônio, já passou o dia de Santo Antônio, que é dia 13, né? Gente, esse machado aí ainda é do pai de João Batista ainda. Esse machado aí já tem mais de 50 anos. Porque João vai fazer 48. O pai dele faleceu de 1996, foi? 96 foi, gente. Eita, acabou velho disse, poxa, rocha o meu João Batista. Aqui é do outro Terejão, onde João Batista tá lavando a roupa aí, ó. Água aqui tá um pouco difícil, pessoal, viu? Mas logo vai ajeitar a bomba para chegar água para nós. Aí já rolou, ó. Já rolou os pau aí. Agora é só juntar lá com a outra lenha verde e fazer a fogueira. Olha, ó. Aí dá uma fogueira porreta. Ei. Não pega não. Pega não. Já terminou, né? Ó, gente, ó, o machado aí, isso é um bicho malvado, pesado, faz calo nas mãos da gente. O coração vai ficou meio acelerado, mas eu terminei. Terminou, não foi? Gente, eu tava aqui ponhando uma fava aqui no meu quintal, aí ele chamou, negão, já que filmar, eu desbagaçando no pau, eu vim direto. Eu como o repórter já tomar, que é como curioso. Já as pressas, né? Tava caçando uma fava ali no meu quintal ali, quebrando a mamona. O algodão aqui, antigamente o pessoal fazia linha, gente, para fazer rede disso aqui, ó. Isso aqui chamava, fazia a linha um fuso, né? Chamava de fiar a linha. Eu fiei muito isso aqui, mas as minhas tias, as idoras caseiras que me criaram. Fazia rede, costurava, remendava as roupas da gente, com linha de algodão. Aí, João, você é disposto mesmo, hein? A Maria achou uma peneira ali. Ela vai peneirar o milho para fazer as pamonhas. Vai peneirar o milho. Peneirar o milho para fazer as pamonhas do São João. Eu tava tendo a mãe, que ela tá com um bocado de ano que pai faleceu. Aí porque ela é viúva, aí tem os filhos dele. Aí depois que ele faleceu, era quem fazia as fogueiras. Aí ele faleceu e nós ficamos, somos os filhos dele. Nunca foi feita uma fogueira. Foi feito quando ele era Pra velhinha. menino, porque Pois é, Depois que ele morreu, aí eu vou rolar esse pau aqui para fazer a fogueirinha para ela, mas ele vê que os filhos dele estão considerando. Ele tá vendo que os filhos não estão ligando não, para fazer um momento uma fogueirinha para Rio. teve um amigo meu aí que comentou aí, vou mostrar João Batista, olha daqui, gente, queria ver ele, ele tá aqui, ó. Amanhã, que eu acabei de dizer, ele tá completando 48 anos, vamos lá deixar os parabéns para ele aí no vídeo, viu? Os comentários. Olha o frango que vamos comer amanhã aí, ó, os franguinhos para comer na fogueira. Ei, ó João Bezerra, onde é que eu tô? João Batista, Cristiano Corrêa também. Para meu amigo João Bezerra, que era bom dele estar aqui amanhã mais nós, mas não deu certo ele vir, mas quando for no final do mês, se Deus quiser, ele vem. Ele vem, com certeza. Deixa eu ter um abraço aqui para meu grande amigo Zé Haroldo. A família dele e para meu amigo Cristiano, em Sergipe também. Ei, barbicho, aí o alô do João Batista Zé para Haroldo você. na Paraíba. Paraíba masculina. Ô, paraibano. Cristiano Corrêa também, que é o do Rio. Cristiano Corrêa é vendedor de vídeo. Meu amigo aí, Eu gosto muito de Cristiano. meu amigo aí no mundão aí. Gente, eu vou deixar aqui um abraço também pro pessoal de Meu primo Zé Belmonte. Barra também lá em São Paulo. Minhas primas lá também, Creuza. No Praia do Santo também. Deixa eu deixar aqui um abraço para meu grande amigo Beto da oficina em Belmonte, que está com o meu trabalho. Tô já indo aí, Betão. Beto de Isaías. É. Falar nome por nome, eu não lembro não. Tem... Gente, uma casinha da Terezinha. É porque vai dar uma reformada aqui. Passei do meu amigo Manel, tava limpando esse material aí, ó. E acho que ele vai dar uma ajeitada aí, né, Manuel, é? É, Tereza? Vamos levantar mais um cômodo aqui, é? Meu amigo Manuel tava aqui, arrachando essa barrada ali, gente, que chama barro, que é barro, né? Essa camisa aqui que eu tô vestido foi o negadinho que me deu. Ah, é, aquela da firma aí, ó. Enfrentar a mata com ela. É, dá pra trabalhar, né? Mas eu ficar mais forçudo aí eu vesti ela, mas... Gente, esse é o vídeo de hoje. Se vocês gostaram, vão deixando o likezinho no canal para dar aquela moral para nós. No nosso canal Sertão Jatobá. É mais uma matéria que eu mostro para vocês com o meu amigo João Batista. Vou deixar claro para todos vocês que me acompanham no Brasil e no mundo, vocês que curtem o nosso trabalho, tá gostando, se inscreve no canal aí para dar aquela força para nós, gente. Olha a cara de ele ali.
Ô bicho. Gente, esse bichinho ali Vem é. pra cá, pai, a pendeirinha. Esse bichinho ali, gente, esse menino ali é neto de seu Pedro ali, aquele homem dos Vem pés de pra cá, angu pra ali. perto de pai. Aí, ó. Olha a filha do João Batista, a caçula do João Batista, a moça dele aí, ó. A minha caçula aqui, a Maria da Penha. Ah, já tá com a peneira, vai peneirar a massa de vida, nada, é? Ela tá com a pendeirinha aqui que a avó dela pendeirava um bicho. A avó dela deu fim um moinho. Ela tá cantiga. Ela tá cantiga, Penha. Cadê tudo que deu fio moinho, foi pra mulher marmir? Foi. Vendeu. Eu dei pra terra, né, que só estava acabar com o moinho, eu fui entreguei Deu pra de ela. presente até, filho. Entreguei o pila Maria Cissa, aí não quis mais não. Dá pra sair para os filhos tergindo aí no Jati, Ceará. Minha irmã tava se acabando de calo. Ó, o Federico tá com lá relixando, ele tava me fazendo um pouquinho de raiva, eu amarrei lá ali, vou dar ração a ele. Ele ligou. Tá bom, então, vou encerrar o vídeo, viu? Um pau desse nas costas e sair com ele pra ali. Vamos lá. Lá no lugar da fogueira, vamos mostrar um dia que a gente é a fogueira. Olha, agora vai lá pro lugar que é a fogueira, vou acompanhar ele aqui, viu? A fogueira é amanhã, dia 23. E também o aniversário dele. Não vou estar aqui para passar com ele, que eu vou viajar com a banda de Açoaqueiro, gente, amanhã. É aqui que vai fazer a fogueira aqui, ó. Vai ser feita aí a fogueira, né? Olha aí. Cadê a fogueirinha pra velhinha? Tá bom então. Pronto, ali é a casa do João Batista. Qualquer dia eu vou fazer uma matéria com ele na casa dele ali, ó. Aqui é a casinha da mãe dele, Dona Terezinha, casinha de taipa. Né? Vou cortar. Ali eu perguntei a casa do Felipe. Tá aí, ó. Cortar a Maria. Ele cortou o cajueiro velho, ele vai fazer a dele do cajueiro velho. Pois é, do cajueiro, né? Mas quando for amanhã bem cedo eu deixo. Gente, isso é a matéria de hoje. Fiquem todos com Deus. Um forte abraço. Fica a imagem do meu grande amigo João Batista. E eu fui. Até o próximo. Cortar.